Pessoal, eu sou o Naninho. Fui adotado pela minha humana há cinco meses. Eu e ela criamos esse canal para mostrar como eu sou um gatinho fofo, brincalhão e aventureiro. Ah, pessoal, além da minha mamãe humana, eu tenho também meu papai humano e minhas duas irmãs humanas. Sou um gatinho muito feliz com eles. Para vocês acompanharem minhas aventuras com a minha mamãe, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, deixe seu like e seu comentário. Compartilhe para que mais pessoas possam nos assistir. Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo.